Ok. Bem, talvez eu ter as chaves, não é? Qual é que elas estão aqui a amontoar? Mas posso apanhar da mala. Vamos abrir o portão. Ainda não. Estou a ficar sem gasolina. Agora sim, abrir o portão. A câmera passou-se, está aqui, está à procura de caras. Aqui, não, aqui. Ai, que esta câmera faz bastante.